Salve galera, Douglas Pellet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu venho trazer aqui para vocês a nova bancada, certo? Isso daqui mesmo, bancada de eletrônicos, galera. Ela liberou, tá? Não precisa ir lá no laboratório atrás dela, tá? Ela tava aqui com a descrição que era encontrada lá no laboratório. Porém, a gente já tem acesso aqui a ela, tá? É, estação de reparos não liberou, bancada hidropônica, qual que é a outra? Essa bancada de química que a gente já tinha, né? Então tá aqui o craft dela, foi até simples, tá, mano? E a gente vai ver aqui o que ela vai produzir, importante que tenha ela, né? Vamos lá, instalações apenas uma, vamos produzi-la aqui agora, tá? E vamos colocar ela na base, deixa eu colocar... Eu vou colocar ela aqui próximo onde ela tá aqui mesmo, né, galera? É, essas outras bancadas aqui, ó. Mobília, temos ela disponível. Eu vou deixar ela junto aqui com as outras, pra falar a verdade. É, coloca essa daqui aqui, tá? Vou colocar a bancada. Será que ela fica em piso normal? Fica em piso normal, tá, galera? Level 3, tá? Agora eu vou deixar ela aqui próximo das outras bancadas aqui, ó. De hidropônico e tudo mais. Aqui pode colocar aqui mesmo. Beleza? Agora vamos lá ver os materiais que são necessários aí pra poder estar fabricando. Galera, e considere já deixar o likezão aí pra fortalecer, mano, se você não deixou o likezão aí, beleza? Eita pancada de eletrônica, galera! Olha aí, ó, beleza? Olha aí, cobre, caraca, 5 cobres pra fazer, pelo menos deu utilidade pra barra de ouro, mas... Pera aí! Pra fazer circuito já aqui nos créditos, ou eles tiraram? Eles tiraram, galera, porque dava pra fazer circuito aqui. Eles tiraram. Agora não. Ah, não dá mais. Não dá mais. Porque não dava? Se eu não me engano, tinha aqui, só que não valia a pena fazer, né? E ainda não vale. Agora eles colocaram ali dentro, ó. Eu não tô vendo mais aqui, eu tô ficando doido, tá? Beleza, pra mim dava pra fazer circuito aqui. Eles colocaram pra cá. E era outro craft ainda completamente diferente, tá? Para, mano, 5 barras de... Para, velho. Não, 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 não. Colocar o servente para pólvoras. Isso aqui, pra que eu vou querer fazer isso, né, galera? Bateria também é bom, tá? Pra quem tá... Oxa, a conexão tá caindo direto, tá, galera? Coisa de doido, tá? Deixa eu colocar isso aqui, ó. O jogo provavelmente deve estar passando por alguma fase estranha. É... E isso daqui também, muita coisa. Muita coisa, tá? Eles têm que diminuir muito isso daqui. É interessante, e deixa eu dar uma olhadinha lá no laboratório, galera, porque tem o carrinho lá também, que ele pede, e, mano, mas, nossa, legal essa bancada aqui, mas muito apelão, não? Aqui não mudou nada, tá? É que nem essa daqui, aí, pelo menos eles deram o botijão, né, ó, pra gente poder tá fazendo. Eu não lembro se isso aqui fazia pobre, eu acho que nem lembro o que isso aqui fazia, tá? Na última atualização, até mostrei no outro vídeo. Tá, então aqui, vamos lá no laboratório, porque o carrinho, se eu não me engano, ele fala que precisa disso aqui, né? Então pode ser que agora que vem essa pega aqui, eles liberem esse carrinho aí, porque tá vindo... Ah, isso aqui foi do que eu fiz o laboratório ontem, tá, galera? Vamos lá. Deixa eu dar uma olhadinha lá no piso lá pra ver o que aparece. Certo, galera, chegamos aqui no laboratório lá no terceiro piso que tá completamente esquecido aqui pela Kefir, tá? Ou talvez não. E a gente tem acesso a isso daqui, galera, ó, processador. É, tem bastante capacidade de processamento necessário para trabalhar com dispositivos de alta tecnologia, tá? É, não tem aqui informando onde que ele vai ser feito não, tá, galera? Não tem, e nem... É, como não tem nos crafts aqui, ó, não tem eles nos crafts, tá? Deixa eu ver se mudou alguma coisa aqui. Não tem nada dele... Ah, esse aqui... Ah, dá pra fazer agora pelo lance... Ah, para, dá pra isso que servia? Ah, agora entendi, galera, o que mudaram. Ah, eu tô vendo aqui o que tá aparecendo, tá? É que antes, esse negócio aqui era feito lá na bancada de química, tá? Eles tiraram e colocaram aqui agora para o craft. Você faz os itens lá... Pra que que... Tá, legal. Colocaram uma coisa aqui, mas pra que... Pô, não vou nem fazer mais isso aqui. Não, indispensável para fazer remédios avançados. Pode ser produzido na bancada de química, né? Eu vou produzir, vou deixar um certo nível, mas vou parar. Se for só para isso aqui, não gostei não. Gastando um botijão para fazer isso? Para, Kefir, tá me tirando, né, galera? Beleza? Então, esse material aqui, ele tá completamente esquecido no jogo, tá? Tem esta porta aqui também, que tá completamente esquecida. Kefir tem planos aqui para isso, com certeza, né, galera? Olha o tamanho... Deste trem que tem aqui, né, velho? Porém, tá um local completamente esquecida,
pelo jogo, né? Porém, eu não esqueci dele não. Tô aguardando aí novidades deste local, tá? Por isso que eu já vim aqui pra mostrar pra vocês isso daqui, tá? Pra vocês também não esquecerem, vamos cobrar que Kefir essas coisas aqui que elas ela traz e esquece, né? Vai estar trazendo mapa novo aí. Esquece de trazer as coisas que ela já trouxe, né, galera? Pra poder atualizar aí. Ó, um monte de coisa aqui pra gente poder estar fazendo. Laboratório, quinto, sexto andar do Bunker Alpha, Bunker Bravo, Bunker Charlie, né, galera? Tá trazendo isso aí. Tá interessante. Tamo esperando. Tamo no aguardo de novas novidades, beleza? Então, este aí foi o vídeo de hoje, mostrando pra vocês aí como que funcionam os crafts desta bancada e esta bancada de eletrônica ali, né? Por favor, né? Até agora, não tem nada especificando aqui onde que a gente consegue ele, né? Beleza? Poderia ser ali, mas já viu, né? Não é. Ou, pelo menos, ainda não. Beleza? Então, considere deixar o seu likezão. Não vai embora com ele, não, tá? Deixa ele aí. Grande abraço e fui!